Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado e amado. Boa noite, caríssimos irmãos e irmãs, devotos e devotas de São Francisco. Você que nos acompanha de casa, sejam todos bem-vindos à quinta noite de novena em honra ao nosso amado padroeiro, São Francisco das Chagas. Temos como noitários de hoje as comunidades Chique Chique, padroeiro São Raimundo Nonato, e a Agrovila com padroeiro Nossa Senhora de Lourdes. A eles a nossa salva de palmas. As pastorais de hoje, que também estão celebrando junto conosco, é o Terço dos Homens, este movimento belíssimo que anima a fé nos homens de nossa paróquia. E também damos boas-vindas ao setor 15 do dízimo da nossa comunidade, que é o Conjunto Chico de Ó. Vamos agora para os patrocinadores oficiais da nossa festa, a quem agradecemos de coração grato, que tornam a nossa estrutura possível e que a providência divina sempre recaia sobre o negócio de todos. Ateliê Alta Costura, na organização de Zenilda Medeiros. Bela Casa, da cidade de Palmirim, organização Maria Aparecida Dantas. Cartório de Segundo Ofício, oficiala Glória Isabel Pires Ferreira. Centro Educacional Piaget, na direção de Utan Alves de Lucena. Cássia Cabelos, na organização de Cássia Vieira. Casas Alves. Eliana Moreira, Salão e Loja. Farmácia Mais Med, Marcelo Holanda de Freitas. Frigorífico Santa Luzia, da cidade de Palmirim, de Rafael Barros. LC Locações e Serviços, na organização de Lúcio Barroso. Funerária São Sebastião, de Mirinei de Pinheiro de Moura. Loteamento Severino Conrado, Edmar Cruz. Maria das Graças Diniz. A Ilustríssima Senhora Maria Aglaice de Menezes Alencar. Master Multicores, de Damião Liberato. Mercadinho Bela Vista, Ayrton Moraes e Família. Mercantil Andrade, Antônio Borges e Família. Mercantil Ferreira, Francisco de Assis Ferreira e Família. Panificadora Velho Chico, na organização de Leonardo e Jaqueline. Primos Contabilidade Municipal, na organização de Ítalo Farias do Nascimento. Pizzaria Lá em Casa, de Ferreira e Alessandra. Prematon, de Kesley Machado. Reginaldo Decorações. Residencial Móveis, na pessoa de Elvia Leite. Supermercado Oliveira, da cidade de Palmirim, Jurandi e Alci. RM Refrigeração e Climatização, na organização de Robson e Macedo. Uninter, de Ivon Kleber e Edilânia. Agora, com grande alegria, recebamos o casal de hoje, dos noitários, o casal Gabriel e Darlene, a quem agradecemos o empenho e dedicação para a arrecadação dos fundos da nossa festa de 2021. As nossas boas-vindas aos padrinhos da noite: Tobias Farias Barbosa Campos, Adriana Ferreira Lopes, Antônio Heleno Ferreira, Francisca Ivan Dantas Gonçalves, Elaine e Antônio, Veridiana e Jussielton, Patrícia Araújo Gomes, Roberta Hilda Silva, Clívia Castro, Dani Ribeiro, Maria Célia Barros, Plínio Guedes e Sérgio Maurílio e Gonçala Evangelista.
E a você que está aqui presente na matriz, deposite suas intenções no altar do Senhor, todos os pedidos que você tem a fazer ao nosso amado padroeiro. E você que também está em casa, deposite as suas intenções aos pés de São Francisco, confiantes na sua intercessão. E com um coração cheio de alegria, entoemos o nosso canto de entrada. Senhor Todo-Poderoso, de vossa glória estão cheios o céu e a terra, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor. Encantada natureza, contemplamos vosso amor, e enxergamos nos irmãos
vossa face, ó Senhor. Autor do bem e brisa suave da paz, vosso Espírito move os corações, de modo que o perdão supere o ódio, a vingança dê lugar à reconciliação, a igualdade supere a injustiça, a busca da paz vença os conflitos e os inimigos se deem as mãos. Queremos vossa paz em nosso íntimo, queremos viver no vosso Espírito. Vinde em nós, Espírito Santo. Devoção, vamos acolher entre nós a imagem de São Francisco. São Francisco, devotos de baixinho. Viva São Francisco! Vem Francisco abençoar, roga a Deus por este povo, que louvor vem te prestar, roga a Deus por este povo, que louvor vem te prestar. De imitadores, o bem sempre a partilhar. Deus, devotos de baixinho, vem Francisco abençoar. Roga a Deus por este povo, que louvor vem te prestar.
que louvor vem te prestar. Oração preparatória. Ó meu seráfico São Francisco, prodígio de santidade, portento da graça e imagem viva de Jesus Cristo, que fostes a consolação dos aflitos, patriarca dos pobres, protetor das viúvas, defesa dos órfãos, medicina dos enfermos, ministro da Santíssima Trindade, coluna da Igreja, a que o nosso Redentor concedeu os triunfos e sinais da nossa redenção. Suplico-vos que, pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo e pela vossa intercessão, me alcanceis os favores que vos peço nesta novena, se forem para maior honra e glória de Deus, pois em tudo me conformo com sua santíssima vontade, porque o meu desejo é vê-lo, amá-lo e gozar a sua graça, da qual preciso para ir louvá-lo eternamente na glória. Amém. Amém. Súplicas ao glorioso padroeiro. Ó São Francisco das Chagas, retrato do Redentor, imprimi em nossas almas, por vós profundo amor. São Francisco das Chagas, amante da pobreza, guiai-nos nas vias escuras, amparai-nos na fraqueza. Oh,
Ó São Francisco das Chagas, venerável padroeiro, socorrei-nos nesta vida, no céu dai-nos um celeiro. Nosso Deus e nosso tudo, vós que inspiraste São Francisco das Chagas ao amor humilde e forte, solícito para com todas as criaturas, dai-nos imitar suas virtudes. Como ele, seguindo os passos de vosso amado Filho Jesus, sejamos construtores da paz e anunciadores do vosso Evangelho, e com uma fé invencível e operante, espalhemos pelo mundo a chama do vosso amor. Suplicamos ainda, muito humildemente, e pela intercessão de São Francisco, vosso fiel servidor, que nos concedais a graça que nesta hora ardentemente necessitamos. Francisco das Chagas, rogai por nós. Grande filho de Assis, rogai por nós, rogai por nós. Jovem sedento de Deus, rogai por nós. Grande amigo justiça, rogai por nós, rogai por nós. São Francisco convertido ao amor, rogai.
São Francisco obedientíssimo. Rogai por nós, grande lírio de pureza. Rogai por nós, rogai por nós. Espelho de castidade. Monte de santidade, rogai por nós, São Francisco, que desprezaste o mundo, rogai por nós, São Francisco penitente. São Francisco fidelíssimo, rogai por nós, grande amparo da fé, rogai por nós, rogai por nós. Vós, imitador de Cristo, rogai por nós. Vós, apóstolo do reino, rogai por nós, rogai por nós. São Francisco, defensor da natureza, rogai por nós. São Francisco, Pai Seráfico, São Francisco glorioso, rogai por nós, grande auxílio deste povo, rogai por nós, rogai por nós. Coluna da Santa Igreja, rogai por nós. Patriarca desta terra, Francisco, nosso amado padroeiro, rogai por nós. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, pace nobis Domini. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, exaudi nos Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi,
rogai por nós, glorioso São Francisco, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Altíssimo, onipotente e bom Senhor, só vós sois santo e sem vós ninguém pode ser bom. Concedei-nos pela intercessão de São Francisco viver de tal modo que possamos chegar até vós, seguindo os seus exemplos de fé no serviço aos irmãos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos concluir a novena pedindo a bênção de Deus, permanecer nesse mesmo clima de oração, para que em instantes possamos dar início à Santa Missa. Que o Senhor nos abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Viva São Francisco! Viva! Viva São Francisco! Viva! Viva São Francisco! Viva! Para a imagem do nosso padroeiro. Protetor de baixinho.